Caralho, Corrando, cara, na moral, velho. Dá pra jogar tipo não, velho. Dá não. Um em cima da minha mira aqui. Não dá. Tira isso. Ah, Kudu, por que tu não falou pra mim entrar, velho? Otário, matei a porra toda, fiz fogo por um ouvido. Porra, vai se fuder, mano, roubei mesmo, sou ba... Morre não, menininho. Fuck you, bitches. Aqui. Ué, menor. Tá gravando, né? Claro que tô gravando. Fudeu. Vai, deu gar, hein? Ele vai tirar mais uma vez e você... Avoca. Você fudeu! Vai com a vida! Cai, explodiu a avoca, viado! Explodindo, se explotado. Aqui, ó, aqui. Cadê o outro? Cadê o outro? Cadê o outro? Pra vir de C4, hein? Fica no C, porra. Fica no C, que a câmera é no C. Ó o bicho vindo, hein? Ó a Sneide no chão. Caralho, olha lá. Infantaria lá, ó. Aqui, ó, do lado. Ih, aqui o tanque do lado aqui. Vai, cabaço! Mata o tanque! Filha da puta! Vem com a cabacinha aqui! Capeta! Caralho! Deidada na cara! Não estoura demais! Aí o helicóptero lá, Calvi! Certo, Dom! Paradinho, Dom! Aqui o Ravó! Ravaco por quando? Ué? Cadê? Ué? Explodiu? Falando tudo ali. Agora aqui o cara que costa aí, Dó. Explotado. Vai acabar. Toma, filha da puta! Caralho. Como é que não, só frente aqui? Porra! Ligou o bosta! Deixa eu reparar, calma. Pode reparar. Abarou, meu Deus do céu. Aí vai. Apostado. Nossa senhora, que tanque, outro tanque ali. Então, não sei onde tá. Aqui, ó. Havoc. Estourou aí. Yes, I am. What? Ei, tu entra igual o bot, mano. Ah, pô. Nossa, se tu gravou? Ah, vou.